O sistema de graduação Q consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. Quarto Q é entregue àqueles que aprimoraram as mais básicas técnicas de Karatê e estão próximos de desenvolver a maturidade do controle sobre seu corpo. A cor da faixa é roxa, e assim como o galho liga as flores e folhas ao tronco, essa faixa representa um estágio intermediário mais próximo do cerne do treinamento, que ocorre nos estágios Dan. À esquerda da frente, Gedan Kamae. Ei! Avançando, Chudan Oizuki. Ichi! I! San! Chi! Sagate, Jodan Ageuke Karagiakuzuki. Ichi! Ni! San! Chi! Avançando, Chudan Sotouke Karagiakuzuki. Ichi! Ni, san, chi, shitokamae, ai, recuando, shitouke, ichi, ni, san, chi, gedan kamae, avançando, gedan barai. Comprime nekuashidachi chudan uchiuke, expande zenkutsudachi gyakuzuki. Ichi! Ni! San! Chi! Mawate jukamae, ei! Maegeri kara oizuki, ichi! Ni! San! Chi! Mawate! Jukamae! Ai! Mawashigeri! Ichi! Ni! San! Chi! Mawate! Kibadachi! Kakiwake gamae! Ai! Yokukiage! Ichi! Ni! San! Sei! Mawate! Ai! Shi! Go! Roku! Sei! Mawate! Ai! Yokukekomi! Ichi! Ni! San! Sei! Mawate! Roku! Gedan kamae mawate. Ei! Kaiten jodan uraken uchi. Karagyakuzuki. Ichi! Ni! San! Chi! Mawate. Ei! Yame. Yasume. Aia! Kihon Ippon Kumite. Rei. Yo. Kamae. Gyodan, ichi,
Che! Ni! Che! Chudan! San! Che! Chi! Che! Yukamai! Maigeri! Ichi! Che! Ni! Che! Yokugeri! Su! Che! Chi! Che! Mawashigeri! Ay, ame. Yo. Kamae. Yodan. Ichi. Dai. Ni. Dai. Chudan. ¡Dai! ¡Yukamai! ¡Maigeri! ¡Oh! ¡Dai! ¡Ruk! ¡Dai! ¡Yokugeri! ¡Shichi! ¡Dai! ¡Hachi! Mawashigeri. Kyu. Dai. Yu. Dai. Yame yasume. Heian Godan. Hime. Dai. Yuro Nidan. Hajime. Shit!